Ai, let's go! Ai, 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 ai! 11-9, sabia. Pau na máquina! Pelo menos eu coloquei o Brasil lá em quarto, olha lá. 19.3 aqui. 19.7 do Tony. Ou não? Acho que é o 19.7 do Tony e o 19.8 de alguém, mano. Alemanha em primeiro, como sempre. Os alemão é foda, tio. Até no Call of Duty os caras foda nós. Demais essa vida. Mano, que safado. O alemão conseguiu bater o japonês ainda. Eu vou pegar ouro nessa aqui. Eu não aguento mais jogar esse mapa aqui. Eu até errei o bagulho. Lentaço, filho. Errou! Vinte ponto seis, tá bom. Não quero mais jogar isso aqui, não. Tamo junto, menores. Nossa, buguei todo aqui. Nossa, colateria os dois. Muito forte. Dei mole, esse aqui eu devia ter colaterado, esse aqui, ó. Aí é foda. Peguei ouro? Será? Nossa, peguei ourinho na primeira, muito forte. Eu consegui bater o recorde, sei lá. Errei. Não! Demorei pra carregar. Oi, esse mapa é f... Mano. O mapa é f... Sabe por quê? 12.1. Nossa, que loucura.
Oh my god, man, no way. Pô, oh, tô muito lento na hora de pegar os dois lá, mano, pra pular. Vai tomar banho. Falou, man. Ai, let's go! Ai, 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 ai! 11-9, sabia. Recorde BR. Let's go, boys! Nossa, velho, como é que eu travo o bagulho? Ah. Nine camisa 10 completaço, paga pra ver. Nine camisa 10 completaço, paga pra ver. Ensaboado europeu rasgante de SMG. Ensaboado europeu rasgante de SMG. Ensaboado europeu rasgante de SMG. Ensaboado europeu.